Well, I can see him. They're claiming that their son's death was murder. Come out with it if you're telling me that the CPD is going to leave me out here to dry. All you got to do is find his phone. Chicago PD, episódio 6 da temporada 10. Daqui a pouco eu trago para vocês a sinopse do próximo episódio e o comentário desse episódio que acabamos de assistir. Valeu!